soltar agora não tem jeito, né? Você quer que eu vou lá? Não. Olha, a porta tá prendendo ela. Chegando com força, com a força do vento, com a força da vida. Essa é uma das razões que tudo precisa ser arborizado, né? Para amenizar um pouco esse impacto do vento também, né? Da força do vento. Que a chuva molha a terra de forma sagrada, abençoada, com vida. Graças a Deus. Chuva aqui na serra, chuva para molhar a terra, para abençoar o nosso chão. Com o milagre da vida. Aí, ó, árvores estão plantadas, ó, pra todo lado, aí, ó. E olha o vento, olha. Ó. Caindo granizo, caindo pedra. Nossa, e o carro, hein? Que Deus proteja o carro. Caindo pedra, caindo granizo. Olha o granizo caindo aí, ó. Ó. Parou o carro. Sai grande, hein? Mas tá ruim. Veja que olha. Granizo caindo. Olha o barulho na perna. Na perna. O barulho do granizo. Muito tempo que eu não via isso aqui na terra. Olha o tanto de granizo. Agora a chuva chega com força mesmo. Isso é porque dá o choque térmico da frente fria, né? Que chega com o mormaço, né? O calor quente, né? A nuvem chega forte, carregada, e desce uma vez. Deus proteja nós, seja um bom caminho que a chuva vem e molhe a terra. Que os impactos das ações humanas sejam sentidas como essa força da chuva do granizo. É assim. Nós somos o elo mais frágil entre nós e a natureza, entre a vida da terra e a vida que está na atmosfera. Temos que proteger o que resta. Bom caminho. Viva a chuva. Viva o granizo. Ai, pra mim tá bem, né? Olha lá, quebrou o galho da árvore. Nossa, nem vi aquilo. A força do vento. Derrubou o galho da árvore. O marmeleiro. Olha. Isso aí, né? E ainda assim, gratidão à chuva. Gratidão à vida.
sigamos.